Toda noite, às exatas 13h33, Lucas acordava com um barulho vindo do armário, mas sua mãe sempre dizia que era só coisa da cabeça dele, até que numa dessas noites, ele decidiu abrir a porta. Lá dentro, não havia roupas, nem brinquedos, só uma escada de madeira que descia, e descia, e descia, então ele ouviu seu nome sussurrado bem baixinho. Mesmo com o coração disparado, Lucas desceu o primeiro degrau, e a porta se fechou atrás dele. Quando virou para tentar abrir, ela havia sumido. E a voz, agora mais perto, sussurrou: "Você me ouviu, agora vai ter que me achar." Desde então, dizem que se alguém abrir o armário de Lucas à noite, consegue ouvir o segundo degrau rangendo.